Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Bora aqui para mais um conteúdo, mais uma notícia trazendo para vocês as últimas informações diretamente de Brasília. Vamos aqui com comentários do canal do Paulo Figueiredo, já deixando os créditos aos canais, ao canal do Paulo Figueiredo na plataforma do YouTube. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e seu comentário, que isso faz uma enorme diferença para a gente aqui dentro da plataforma. O YouTube entende que o conteúdo é relevante e entrega para mais pessoas. E comentem aí de qual cidade vocês estão nos assistindo, que é para a gente saber de onde está vindo a nossa audiência. Agora, sem mais enrolação, bora para o conteúdo. E aí eu vou comentando elas com vocês. Eu vou falar um pouco sobre uh, o posicionamento da imprensa, o posicionamento do UOL, o posicionamento do, do, da própria Globo, do uh, do. do... Do Jornal da Band, e por aí vai, ver como é que a gente tá. como é que a imprensa tá vendo isso, é, mas o fato é que nós estamos vivendo o que seria o equivalente a Vaza-Jato para o, a Lava Jato, nós estamos aí vivendo o que tem se apelidado, aí as pessoas têm apelidado de a Vaza Jato do Xandão. E as semelhanças são muitas, né? A primeira delas é o autor da reportagem, o autor da reportagem é o jornalista americano premiado com Pulitzer, com uh, várias premiações internacionais, Glenn Greenwald, uh, eu tenho uma ótima relação com o Glenn Greenwald, tenho elogiado ele aqui para vocês há muito tempo, digo que ele é um jornalista muitíssimo sério, uh, o Tucker Carlson, de quem eu gosto muito, uh, tem o Glenn na, na mais alta conta e é, eu, eu, claro que nós temos visões diferentes em vários assuntos. É, ele é mais. É, eu diria que ele é um progressista é, moderado, mas um grande defensor da liberdade de expressão. Tem posições muito diferentes das minhas em Israel e por aí vai. Certamente posições diferentes em relação ao Lula, mas nós temos posições bastante alinhadas a respeito do papel da imprensa a, a, e da liberdade de expressão. Uh, e principalmente da, do devido processo legal. O Glenn, a trajetória dele aqui nos Estados Unidos se tornou muito conhecido por denunciar uh, os, os abusos das agências de segurança sem o devido processo legal nos Estados Unidos. Depois no Brasil ele se tornou muito conhecido uh, por ter fundado o Intercept, depois deixado o Intercept uh, e ter uh, publicado as reportagens da Vaza Jato. Que basicamente expunham os diálogos uh, entre procuradores e juiz de forma que não deveriam acontecer de uma forma não republicana. É, é correto, em um certo sentido, chamar isso, esse momento que a gente está vivendo, de Avasa Jato do Xandão, porque assim como Avasa Jato foi a base, foi o alicerce pelo qual. Uh, os erros da Lava Jato foram expostos e a operação acabou se esfarelando mas é, é, é certo também porque há um componente de similaridade na combinação de um juiz que não é imparcial mas é, e eu conversei até foi muito simpático comigo, Deltão Dallagnol há uma diferença muito grande, há diferenças muito grandes no grau, na magnitude e uma das coisas que o professor Alves Carvalho sempre falava é falta muito ao brasileiro o senso das proporções e a gente precisa recuperar o senso das proporções para entender o que está que acontecendo aqui bom hoje foram duas reportagens publicadas pela Folha a primeira delas foi essa deixa eu ver se eu consigo botar para vocês aqui de novo peço desculpas por estar sem a minha equipe aqui mas vou colocar aqui para vocês a notícia que uh, eu acho que foi essa, isso não, perdão, essa aqui, ó. A primeira foi essa aqui. Moraes, Folha de São Paulo, né? Moraes usou o TSE fora do rito para investigar bolsonaristas no Supremo uh, revelam mensagens. E uh, o mais impressionante dessa reportagem são esses diálogos que começaram a surgir aqui. E para isso a gente precisa entender. Um pouco de como era, do que está que acontecendo, né? E eu acho que a. Vou até ver se eu consigo aumentar isso aqui. Não. Consigo? Consigo. É, consigo. Para você, a Folha publicou o mais ou menos o processo, a forma como ele ocorria. Então, Moraes fazia pedidos de produção de relatório contra determinados alvos ao juiz e instrutor do seu gabinete no STF, Ayrton Vieira. Então. É, esses determinados alvos, no caso, em tela, eram basicamente o meu colega Rodrigo Constantino e eu. É, naquele momento, dois dos jornalistas mais assistidos do país, o Rodrigo comandava, é, não comandava, mas fazia parte da bancada e era o principal nome ali do programa 3 em 1 e eu, é, no, nos pingos não existe o programa de maior audiência jornalística da televisão brasileira. É, então, o Moraes Através do seu juiz instrutor, uma, uma espécie de assessor dele, mas de fato um juiz chamado Ayrton Vieira, uh, por meio uh, e está aqui a troca de mensagens, por meio do WhatsApp, o Vieira pegava os pedidos sem ofício ou sem decisão para Eduardo Talhaferro, chefe da AED, Assessoria Especial de Enfrentamento à Desinformação do TSE. E É importante que as pessoas entendam que nós temos dois órgãos absolutamente diferentes. Nós temos o Supremo Tribunal Federal, que uh, em tese seria a corte máxima de decisões de questões constitucionais do país, né? O guardião do, do texto constitucional. Obviamente, a gente sabe que essa não é não é assim que a coisa funciona, mas essa seria a função em tese do Supremo Tribunal Federal. E você tem o Tribunal. Superior Eleitoral, que é uma corte com fins apenas eleitorais. Uh, no caso, o Alexandre tinha duas funções: ele era uh, ministro do Supremo Tribunal Federal, responsável uh, pelo inquérito das fake news e outros inquéritos que eles tinham aberto lá. E isso é uma outra história. E ele, ao mesmo tempo, era presidente do TSE. O que, que é importante uh, nós entendermos? O judiciário, o poder judiciário, por definição, ele não age de ofício. O que, que significa isso? É uma, um nome muito bonito para dizer o seguinte: olha, o poder judiciário ele não pode simplesmente agir. Ele precisa ser provocado. Então, alguém que tenha extensa, é, não sei como é que se chama isso no, no direito brasileiro, alguém que tenha o direito de, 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 de provocar o poder, falar e provoca. Então, você, é, no caso, a procuradoria apresenta uma denúncia. Aí o o, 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 as partes se defendem e o juiz profere uma decisão. O juiz não pode ele mesmo decidir mandar prender alguém sem um pedido de uma parte acusadora. Isso é que torna, por exemplo, o Ministério Público titular da ação penal, porque ele é, o, é quem decide provocar ou não e que, de que forma provocar o judiciário. O Brasil tem outras exceções partidos. É, podem é, entrar com ações de inconstitucionalidade por aí vai, mas isso não vem ao caso. O fato é que sempre é necessário que alguém provoque o Poder Judiciário de forma que o Alexandre não poderia, ele mesmo, uh, tomar as decisões, falar: Olha, eu quero agora investigar o Rodrigo Constantino. Não é você tem os órgãos de investigação. Alguém deveria provocar o Supremo Tribunal Federal e ele deveria expedir as suas decisões. O Alexandre não poderia, em tese, ele decidir: Olha, eu quero prender o Paulo. Assim como o Sérgio Moro não poderia decidir, eu quero prender o Lula. Ele precisa que a parte acusadora, no caso o Ministério Público, eh, faça uma acusação, peça uma investigação, peça a prisão, peça medidas cautelares e por aí vai. O Alexandre foi, eh, deu um jeitinho, ele fez uma artimanha. Ele criou dentro do outro órgão que ele presidia, no caso do Tribunal Superior Eleitoral, esse a e e d assessoria especial de enfrentamento à desinformação e colocou lá funcionários dele e ele fazia eu brinco brincava de dizer o jogo combinado do Chaves do churros onde ele sentava e falava o senhor quer comprar uns um churros e ele mudava do outro lado pois não eu gostaria de cinco churros ah muito bem tá aqui o dinheiro ele pegava o dinheiro ia lá sentava quem quem viu quem cresceu vendo Chaves sabe exatamente do que se trata então, você tinha essa etapa 1, um, que era o Moraes fazendo os pedidos através do Ayrton Vieira. O Ayrton Vieira mandava para o TSE e falava: olha, TSE, eu quero que você faça isso e isso e aquilo. O TSE ia lá, preparava, e o terceiro momento, o talhaferro Ferro do TSE recebia os pedidos e, com a sua equipe, monitorava as redes e os grupos de conversa e produzia os relatórios segundo os pedidos do gabinete do Moraes. E foi isso que nós vimos é, nessa nessa, uh, nessa reportagem. E isso ficou muito claro é, envolvendo a mim e o Rodrigo Constantino. E ficou especialmente chocou o que chocou o país foram esses áudios que vieram aqui. Aposentado. Que falava mais de, de um quatro dois do que isso. Que foi o que ele pediu, né? Mais um quatro dois. Se o senhor falar, eu altero. Reparem, nesse momento já é uma coisa de extrema gravidade. O Alexandre pediu ao Ayrton Vieira, que pediu ao Eduardo Taliaferro, que levantasse determinados tipos de pedido. E se você olhar essas decisões contra mim e contra o Constantino, você vai ver que elas nada mais são do que um, um, a, a, um, um amontoado de tweets, geralmente descontextualizados ou falas da gente em um programa. E hoje a gente vê que essas falas foram levantadas pelo próprio Alexandre, a gente vai ver aqui. Mas ele diz o que ele quer que coloque no processo. Ele, especificamente, ele pede, no levantamento de um dossiê contra mim e contra o Constantino, ele pede que levante as falas específicas em relação ao 142. Olha, eu não tenho como confirmar, mas o que dizem para mim foi que quem fez esses pedidos para Alexandre, para ele partir, tanto preocupado, Preocupados com isso, foi inclusive o comandante do exército. Uh, o, o futuro, no caso, comandante do exército naquele momento, o atual comandante do exército, uh, o general Frajola. Eu não tenho como confirmar, mas eu sempre ouvi essa história e agora eu estou vendo especificamente a fala dos assessores do Alexandre dizendo que era isso que ele estava mirando. Não, peguei, ele me mandou pegar as coisas referentes a 142. Reparem, a gente está vendo um juiz dizendo o que, que ele quer. A suposta acusação, né, que não, não é porque não temos um processo penal tradicional em é, curso, temos um inquérito infindável, é, e ele diz: Olha, eu quero que você faça isso. Pensem no Moro virando para o pro, pro Dallagnol ou para o sei lá, os caras lá da, da Lava Jato, e falando, Frederico, sei lá, Carlos Frederico, não sei, os caras da Lava Jato, virando para eles e falando assim: Olha, é, eu quero que você inclua. No processo especificamente puxa aí tudo que tem do triplex do Guarujá puxa tudo que tem aí do da OAS nós nós por, por maiores que sejam os erros e as críticas que eu tenho a Lava Jato nós nunca tivemos alguma coisa deste tipo talvez seja mais interessante colocar Eduardo alterando pelo seguinte quem mandou Reparem, aí você está tendo uma discussão entre o provocador, a Assessoria Especial de Combate à Desinformação do Tribunal Eleitoral, com o juiz que ia avaliar o pedido. Reparem, está tendo essa combinação. Olha, eu acho que seria melhor colocar isso, e colocar aquilo. Isso aí, exatamente agora foi o ministro e mandou dizendo, ah, vocês querem que eu que faça o lado. Vejam, esse momento é um momento absolutamente avassalador, porque é, ele diz quem mandou colocar isso aí foi o ministro. Então nós temos o ministro Alexandre de Moraes pegando pessoalmente dois críticos a ele, o Rodrigo Constantino e eu, dois críticos ao trabalho de um servidor público que conduziu de forma absolutamente desastrosa a região, a, a, a eleição mais desacreditada do, da história do Brasil. É, nós é, éramos e somos críticos ferrenhos do trabalho dele e ele pega e utiliza o aparato estatal para dizer o que, que ele quer no relatório para ir atrás da gente todo sabe ele tá assim, muito ele cismou essa frase ficou marcada ele cismou Com isso aí e como ele tá esses dias sem sessão sem isso sem aquilo ele está Enquanto este filho da puta estava sem sessão, com tempo sobrando, eu coitado estava... isso aconteceu no final de dezembro, dia 29 de dezembro foi meu aniversário, né, quando acontecem esses diálogos aí. Eu estava tentando tirar férias depois de uns com a minha família em paz, depois de um, um ano de trabalho é, avassalador, onde tinha o dia que eu passava 9, 10 horas por dia no ar, né? Então este filho da puta estava em casa, coçando o saco e aí ele resolveu que ele tinha tempo para implicar e ele montar ele vira você quer que eu monte os laudos ou seja olha que mundo louco um juiz da Suprema Corte do meu país a Corte Constitucional Máxima está pegando dois jornalistas premiados e tá dizendo como que se tem que montar laudos ele é perito ainda por cima contra esses dois jornalistas então, se você é o. Lá como é o nome do cara, estava da... passando pano agora, daqui a pouco eu olho no meu Twitter. Se você tá tentando passar pano para isso, vá para a puta que te pariu. Porque isso é absolutamente inaceitável. Enquanto eu estou tentando tirar férias do meu trabalho jornalístico, tem um juiz pago com o meu salário, o juiz máximo do país, que tá montando dossiê contra mim. Usando técnicos pagos com o meu dinheiro para impedir que eu critique o trabalho de bosta que ele fez conduzindo o processo eleitoral. Trabalho de bosta. Eu já dizia na época, dizia dentro da Jovem Pan, e se eu não falar, as pedras vão falar. E aí, quando ele cisma, eu quero que ele cisme, que ele se foda. Eu tô cagando pra ser. É isso aí, pessoal. E vamos aqui para mais uma notícia. Bolsonaro decide ir a Manaus a apoiar candidatura de nome do PL. Direitista irá reforçar campanha de Capitão Alberto Neto e deve dar recado a ex-aliado. O ex-presidente Jair Bolsonaro decidiu ir a Manaus nos dias 30 e 31 de agosto para apoiar. Presi... Presencialmente, a campanha de Capitão Alberto Neto do PL à Prefeitura da cidade. O anúncio foi feito pelo próprio deputado federal amazonense em suas redes sociais. Na capital da, do Amazonas, os partidos de direita PL e Novo se uniram na tentativa de conquistar a administração da cidade. A empresária Maria de Carmo Cefai foi escolhida como candidata a vice. De acordo com Lauro Jardim, de O Globo, a visita de Bolsonaro a Manaus também servirá como um recado ao coronel Menezes, do União Brasil, seu ex-aliado, indicando que ele não representa mais a direita. As eleições de 2024 são vistas como um teste para a próxima eleição presidencial. Personalidades de destaque no cenário nacional usarão sua influência para angariar apoio aos seus aliados nos municípios, preparando o terreno para uma disputa mais tranquila em 2026. É isso aí pessoal, agradeço a vocês pela companhia. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e seu comentário, que isso faz uma enorme diferença para a gente aqui dentro da plataforma. O YouTube, o YouTube entende que o conteúdo é relevante e entrega para mais pessoas. Desde já agradeço. Valeu!